Alô, meus queridos! Fala, minhas queridas! Como é que estão, os senhores, meu povo, vocês que acompanham a gente aí nas redes sociais? Galera, estamos ao vivaço aqui com cada um de vocês para a gente conversar um pouquinho a respeito da, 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 da disciplina de medicina legal. Para quem vai prestar o concurso de Delta do Paraná, para quem vai prestar o concurso de Perito Criminal aí, que está saindo, Minas, por exemplo, são concursos muito bons. Que vem cobrando essa disciplina. Tudo bem? Galera, é um prazer estar com vocês aqui em mais um encontro. Acabei de sair de uma live do Alphe, já emendei aqui, né? Na do Smart para a gente conversar um pouquinho sobre medicina legal, até porque a medicina legal está presente em muitos editais, inclusive em editais abertos, como o edital de Delta aqui do Paraná. Lembrando, moçada, que nós temos aí é, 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 basicamente alguns editais que estão para sair que o tema veio de medicina legal, não é? Nós temos, por exemplo, lá no Pará, nós temos o um edital publicado para papiloscopista, que vem medicina legal. Nós temos a Perito Criminal de Minas, que está para sair, eu acredito que saia no primeiro semestre do ano que vem, é, para Perito Criminal de Minas Gerais. Um concurso muito bom, por sinal, não é verdade? Então, é, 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 é sempre bom a gente estar tá aqui com vocês, conversando um pouquinho a respeito dessas disciplinas e disciplinas que têm de fato uma incidência bastante relevante aí para nós na prova. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí no blog, no chat, né? Boa noite, o pessoal. Tá falando aí? Já começou para vocês? Eu acho que você mandou antes de começar, né? É, certamente. É, bom, pessoal. Então vamos começar a falar um pouquinho. Já vou pedindo de antemão para você deixar seu like aqui para gente. Deixa o like aqui no no vídeo. Para quem não conhece o nosso trabalho ainda, galera, siga-nos lá no Instagram, SmartPol Carreiras Policiais. E para quem também não me conhece, siga-me lá, Pedro Canezinho. Sempre estou soltando algumas aulinhas importantes aí para vocês, bacana? Michele perguntou, SmartPol ofertará Preparatório para o ITEP do Rio Grande do Norte? Sim, o curso já está sendo montado. Fique tranquilo que você vai poder usufruir desse nosso curso aí. Assim que for lançado, por isso que eu peço para vocês seguirem a gente no, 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 nas redes sociais, né? Porque lá a gente costuma divulgar. Cupom de desconto, a gente divulga os cursos novos que a gente tem na plataforma, tudo bem bonitinho aí para vocês. A Aline perguntou: cadê o dog? Cara, o dog tá de castigo, que o Fred aprontou para burro hoje. Né, mas para burro mesmo, vocês não têm ideia o que o Fred já aprontou aqui em casa hoje. Sabe aqueles varalzinhos que a gente bota na, na, na sacada do do, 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 do do apartamento? Pois é, a gente pendura a roupa. E o Fred, adivinha, quis brincar com a porra da roupa. Então deu ruim para ele hoje, beleza? Galera, então vamos conversar um pouquinho a respeito de medicina legal aqui. Eu vou começar, portanto, é, é, em alguns momentos, conversar com vocês é, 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 a respeito dessa disciplina. Vez ou outra a gente vai fazer umas lives. Já vou adiantando que as divulgações dessas lives são feitas exclusivamente pelos nossos Instagrams, não é? O meu Instagram pessoal e pelo Instagram do SmartPol também. Então, por isso que eu peço para vocês seguirem e acompanharem a gente lá. Moçada, nossa live de hoje, que eu quero conversar com vocês, se trata especificamente do tema. Eu vou começar a nossa primeira aulinha com o tema de traumatologia médico legal. Tudo bem? Vamos conversar um pouquinho a respeito de traumatologia nas suas noções introdutórias mesmo. Eu sempre falo para os alunos, cara, quando caem umas perguntas óbvias, quando caem alguns conteúdos mais tranquilos, às vezes a galera erra uma questão dessa e não pode. Tudo bem? Então vou chamar você aqui para vir comigo para a tela para a gente começar essa parada a partir de agora. Vamos lá? Então, moçada, eu quero que você coloque assim no seu material. Introdução a traumatologia traumatologia médico médico legal Lembrando, moçada, que esse tema, ele pode aparecer também no seu edital com uma nomenclatura de traumatologia forense, tá? Traumatologia médico legal e traumatologia forense, aqui para nós são sinônimos. Tá? Então aqui nós vamos falar de desastre, nós vamos falar de cortes na pele, nós vamos falar de ferida, vamos falar de tiro, vamos falar de instrumentos cortantes, perfurantes. Só que antes de nós adentrarmos esse mundo dos instrumentos, eu tenho que trazer algumas observações bastante importantes para os senhores. Vamos lá? Vem aqui comigo. Então, para nós estudarmos a introdução à traumatologia médico-legal, é bem legal que nós primeiramente traçemos um conceito. Pedro, um conceito do quê? Conceito de traumatologia? Exatamente. E, doutores, cá entre nós, o conceito que eu abarco aqui com os senhores é notadamente um conceito de um professor Genival Veloso França. Vem aqui comigo só para eu te posicionar em relação a isso também, que isso é importante. Olha só. Quando se estuda medicina legal, é muito importante que você estude pela doutrina correta. Só para você ter ideia. Deixa eu ver aqui. ó. Aqui está uma das obras que eu utilizo. Que é a obra do professor Genival Veloso França. É uma obra muito boa, tá? É uma obra de referência para o concurso público, que, inclusive, tem aqui os cards coloridos. Na é verdade, estou fazendo merchan aqui e não estou ganhando nada por isso, mas tudo bem. Como é referência de concurso público, eu não posso deixar isso passar despercebido por você. Só que outras doutrinas muitíssimo relevantes para nós é a doutrina do professor Higino. De Carvalho Hércules, a doutrina do professor Delton Cruz, e eu já vi outros professores, outros autores, como o Afrânio Peixoto, também já sendo cobrado. Ok? Então, essa seria a ideia da, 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 dos materiais que nós nos baseamos para trabalhar as aulas com você e também para gravar as nossas videoaulas de Medicina Legal. Vamos lá? Vem comigo então para a tela. O conceito que eu traço para você aqui de traumatologia médico-legal diz respeito à doutrina do França. E ele vai falar o seguinte, ó. A traumatologia médico legal é a área médica que estuda que estuda as lesões que estuda as feridas e também aquilo que a gente chama de estados patológicos também estuda os estados patológicos, sejam eles imediatos ou até mesmo tardios, que seja notadamente de interesse da justiça, que seja de fato relevante aí para justiça. Então, essa é a ideia do conceito de traumatologia médico-legal inaugurado pelo professor Genival Veloso França. Moçada, é bem verdade que quem vai prestar o concurso para o Rio de Janeiro, quem presta o concurso para o Rio em específico, eles costumam seguir muita doutrina do Higino lá. Até porque, salvo engano, o Higino é daquela região. Então, olha só: o Genival Veloso França ele é o foco para todo o concurso, mas para regiões específicas, como no Rio, como a Bahia. Gosta-se muito do higino de Carvalho Hercules. O conceito é muito parecido. Quando a gente trabalha traumatologia médico-legal ou traumatologia forense, para nós essas nomenclaturas são sinônimas. Médico-legal, conhecimento da medicina aplicada à justiça. Forense, conhecimento da medicina aplicada no âmbito do fórum. Tudo bem? Então, traumatologia forense e traumatologia médico-legal são, para nós, basicamente, conceitos sinônimos. Visto isso, eu já me sinto à vontade, portanto, para nós avançarmos um pouquinho aqui na matéria e trabalhar qual seria uma diferença entre energias. Olha só, quando nós trabalhamos os chamados mecanismos médico-legais, eu preciso diferenciar três tipos de situações com os senhores: eu preciso diferenciar um trauma de uma lesão por sua vez também das feridas. OK? Pedro, qual seria a diferença entre os dois? Vamos lá. Um trauma, moçada, é nada mais do que um desvio da normalidade. Um desvio da normalidade. Pedro, como assim um desvio da normalidade? Vem comigo. Olha só. Eu tô aqui dando uma aula com você, ó. Eu estou batendo aqui no meu braço, tá ouvindo? Estou batendo aqui no meu braço, você vai perceber que meu braço vai ficar avermelhado. Meu braço ficou avermelhado por quê? Olha o termo técnico. Porque houve uma hiperemia. Nós tivemos um estímulo externo atingindo esta região do meu corpo, que fez com que células daquela região liberassem estamina, um vaso dilatador. O que faz com que os vasos sanguíneos sejam dilatados com mais migração de sangue, aquilo que nós chamamos de hiperemia ou de congestão sanguínea. Deu para entender? Então, um trauma é um desvio da normalidade. Aqui nós não temos rompimento de vaso, nós não temos alteração da arquitetura do tecido, muito menos a abertura do corpo humano. No trauma é um simples desvio de normalidade. Tudo bem? Avançando um pouco mais, Pedro, e a lesão? Ah, meus amigos, nas lesões ocorre uma alteração da arquitetura do tecido. Pedro, você pode me dar um exemplo de alteração da arquitetura do tecido? Posso. Quer ver? Exemplo clássico que nós temos, por exemplo, é um hematoma é uma equimose, uma fratura interna. Quando você pega, por exemplo, o famoso coloquialmente chamado de roxo pela população, quando nós temos uma pele que recebe uma ferida e fica roxa muitas vezes, ela fica roxa porque um vaso sanguíneo moçado se rompe. Esse vaso sanguíneo que se rompe acaba gerando liberação dos chamados elementos figurados do sangue. É a parte sólida do sangue. As hemácias, por exemplo, as quais vão penetrar as malhas do tecido, um tecido que é transparente, a epiderme, e aí você acaba vendo aquelas células todas emaranhadas, difusas ali no tecido, dando um aspecto de roxo. Percebeu que alterou a arquitetura do tecido? Teve rompimento de vaso. Então isso vem a ser uma lesão. Só que, doutores, a lesão ela não chega a causar abertura do meio interno. A lesão não abre o seu corpo, diferente da ferida. Vamos lá? Então, a ferida ou ferimento, esta sim gera uma abertura do meio interno. Gera uma abertura do meio interno. Pedro, você pode me dar um exemplo? Posso. Um corte, por exemplo, no meio da sua cara. Um corte gera sangramento. Portanto, este corte abriu o seu meio interno. Tudo bem? Isso é considerado uma ferida. Moçada, vai dando like aí no vídeo aí para a gente poder continuar com bastante tranquilidade aqui. Peço esse favor aí dos senhores. Show de bola? Visto isso, doutores, eu supero essa noção mais conceitual do que é trauma, do que é lesão e do que é ferida, e eu preciso estabelecer com você algumas energias. Pedro, como assim algumas energias? Olha que interessante. A medicina legal, dentro da traumatologia, ela estuda vários tipos de energias. Energias estas que poderão interagir com o corpo humano. Para nós na prova, as energias mais cobradas são as energias mecânicas. São as energias de natureza físicas. São as energias de natureza químicas. Não é? E, por fim, as energias de ordem físico-química. Então, olha que interessante. Na classificação trazida por um médico legista chamado de Lorenzo Borri, ele classificou as energias em vários tipos. E estas energias aqui, elas acabam, por sua vez, interagindo. Elas interagem com o quê, Pedro? Com o corpo humano. E ao interagir com o corpo humano, elas acabam gerando um trauma, uma lesão, ou uma ferida. Tudo bem? Essas são as principais. Doutores, é bem verdade que Lorenzo Borri ou Borri, conforme você queira, ele traz mais classificações no que diz respeito ao tema, mais classificações. Energia biológica, energia biodinâmica, biocinética, mas isso para nós não importa, é conhecimento médico muito aprofundado. Para a galera que vai prestar prova para delegado, para perito criminal, isso não nos importa, a não ser que seja médico legista. Aí é importante que você saiba essas demais energias. Tudo bem? Então olha que interessante, estas energias, elas interagem com o corpo humano e acabam gerando traumas, lesões ou em última análise as feridas por si só. Visto isso, doutores, eu quero começar a nossa aulinha de hoje com as energias energias de ordem mecânica. Vamos ver? Energia mecânica, na hora que eu trabalho esse tema de energia mecânica com você, eu acredito que instintivamente você se lembra lá da área da física, não é? Lá da área da física que você estuda a mecânica e você aprende lá que a energia mecânica ela é igual a um conjunto de energia cinética mais energia potencial gravitacional mais energia potencial elástica. Não é verdade? Você aprende que a energia mecânica é um conjunto de energia cinética, energia potencial gravitacional e energia potencial elástica. Doutores, para nós, a de principal importância aqui é a energia cinética cuja fórmula é mv ao quadrado sobre 2. Sempre que nós trabalharmos com a traumatologia médico-legal, você vai ter que lembrar dessa formulazinha. Por quê? Porque ela salienta a massa do corpo, uma velocidade que ele é empregado. Então, vamos para o exemplo? Quando nós estudamos a traumatologia médico-legal no que diz respeito às energias mecânicas, imagine, ó, eu pego, por exemplo, essa garrafa aqui de água, ó. Eu pego essa garrafinha aqui de água, olho para você que não está prestando atenção na aula e jogo. Essa garrafa, doutores, ela tem uma massa. Esta massa, quando ela pega no seu rosto, por exemplo, como eu joguei, ela tem uma energia cinética. Portanto, ela conterá necessariamente uma velocidade. Esta massa coadunada com a velocidade é a energia cinética. Ela interage com o meu corpo. E o local a qual ela interage sofre trauma, lesão ou ferida a depender da intensidade. Isto vem a ser a ideia das chamadas energias mecânicas. Então as energias mecânicas trabalham muito mais com a energia cinética do que a potencial gravitacional, do que a potencial elástica. Potencial gravitacional, doutores, cá entre nós, para quem não me conhece eu sou perito criminal, tá? Nós verificamos muito essa análise em suicídio, suicídio por queda, é, é, suicídio por projeção. Aí nós estudamos muito mais a energia potencial gravitacional, que é massa vezes a gravidade vezes a altura. Não é verdade? Mgh. Então, essas energias são estudadas aqui dentro da traumatologia, aplicando-se a interação dessas energias com o próprio corpo humano. Deu para entender? Então. É isso que eu gostaria de introduzir para você dentro do nosso primeiro assunto, que vai ser as energias mecânicas, né? Olha o plural, olha eu errando concordância de língua portuguesa aqui. Então, as energias mecânicas, elas vão interagir com o corpo, produzindo trauma, lesão ou ferida. Além disso, quando nós vamos classificar como essas lesões, traumas ou feridas são causadas, eu tenho que diferenciar com os senhores instrumentos de objetos. Olha que interessante. Os instrumentos por si só são produtos, na verdade, são elementos, são coisas criadas para produzir lesão. Por exemplo, uma arma de fogo. Moçada, você não cria, você não produz uma arma de fogo para martelar alguma coisa. Isso é meio óbvio, não é verdade? Ninguém utiliza uma arma de fogo para martelar, concorda comigo? Esta arma nasceu para produzir lesão, portanto, ela é um instrumento. Agora, existem coisas que não são criadas para produzir lesão, mas eles podem eventualmente produzir lesão. Eventualmente, produzir lesão. Quer ver? Neste caso, eu cito para você um pedaço de caco de vidro. Pedro, um pedaço de caco de vidro, ele é um instrumento ou ele é um objeto? Doutor, ele é um objeto, porque ele não nasceu propriamente dito para produzir lesão, mas ele pode eventualmente? Pode. E é por isso que dentre esses instrumentos, eu gostaria de apresentar para os senhores aquilo que a doutrina chama de eleme... de instrumentos, perdão, de instrumentos elementares. Instrumentos elementares. Doutores, eles existem em um número de três. Quais são os elementos, os instrumentos, perdão, elementares, são os instrumentos perfurantes, olha que interessante, são os instrumentos cortantes e são os instrumentos com. Tum, Dentes. Esses são chamados de instrumentos elementares. Eles produzem lesões elementares, lesões simples. Instrumentos perfurantes são instrumentos que possuem ponta, ponta aguda. Instrumento cortante é instrumento que possui fio ou gume. Enquanto o instrumento contundente é aquele instrumento que apresenta uma massa em específico, sem ponta, sem gume. Então, olha que interessante, vem comigo. Se você fosse classificar para mim essa caneta, essa caneta ela é um instrumento perfurante, cortante ou contundente? O que, que você acha? Ela tem fio na valha? Não, então ela não é cortante. Ela tem uma massa? Sim, então ela pode ser contundente. Se eu jogar essa caneta em você, por exemplo. Só que ela também tem ponta. Se ela também tem ponta, ela pode ser um instrumento perfurante. Então o que vai dizer a classificação do instrumento é a forma na qual ele vai atuar no caso concreto. Se eu pegar, por exemplo, essa caneta e enfiar em alguém, ele será classificado como um instrumento perfurante. Se eu pegar essa caneta e jogar muito forte em alguém a ponto de produzir, por exemplo, uma equimose, ele será chamado de instrumento contundente. Tudo bem? Então tudo vai trazer à tona. A ideia da forma da qual ele foi utilizado no caso em concreto. Bacaninha? Esse é o exemplo das chamadas feridas, perdão, instrumentos elementares. E os instrumentos elementares por si só, moçada? Olha que interessante, vem comigo. Então, aqui ó, vamos construir uma tabelinha. Certamente você já deve ter visto isso nas suas aulas de medicina legal, mas eu gosto de ser um pouco mais detalhista. Vamos lá. Então, aqui eu vou colocar para você os instrumentos perfurantes. Os instrumentos perfurantes necessariamente atuarão por qual mecanismo? Eles terão uma pressão. Você vai aplicar uma pressão nesse instrumento. E ao aplicar uma, uma pressão, você vai aplicar uma pressão sobre um ponto. Não é verdade? Justamente porque ele possui uma ponta aguda. Tudo bem. Então você vai pegar uma pressão, você vai agir sobre um ponto. O que culmina na produção de uma ferida. Essa ferida é chamada de ferida punctória, punctória ou ferida puntiforme. Essa é a ideia. Tudo bem? Existem também os instrumentos cortantes. Vamos devagar. Existem também os instrumentos cortantes. E os instrumentos cortantes agem por qual mecanismo? Eles aplicam uma pressão sobre uma linha, não é verdade que a gente chama de fio, juntamente com o tal de deslizamento. Deslizamento. O que culmina na produção de uma ferida, olha o nome, incisa. Moçada, vocês não têm ideia. Do quanto de gente que eu ouço falando ferida cortante. Não, meu filho. O instrumento é cortante. A ferida, ela é incisa. Então a banca gosta de fazer esses joguinhos com você. Chamar o instrumento da lesão e a lesão ou ferida pelo nome do instrumento. Isso você não pode confundir. Você não pode inverter. Ok? Por fim, nós temos ainda... Nós temos ainda os instrumentos contundentes. Contundentes. E os instrumentos contundentes, olha que, que básico isso, eles atuam por uma ação de esmagamento sobre uma área que tenha uma massa, gerando uma lesão ou até mesmo uma ferida com. Tusa. Cuidado. A ferida ou a lesão não é contundente. É contum, tá? Faltou um N ali. Deixa eu consertar aqui pra você. Aqui é ferida contundente. Ok? Então, basicamente, olha a dica que eu vou te dar, que agora eu vou destacar em vermelho. Instrumentos terminam com a letra E. Feridas e lesões terminam com a letra A. Fora a pontiforme. Aqui, olha a letra A também. Então, lesões e feridas terminam com a letra A, enquanto instrumentos terminam com a letra E. Esses instrumentos que eu trouxe aqui para vocês, portanto, inaugurados, são as chamadas feridas e instrumentos elementares. Ainda existem, doutores, os instrumentos e lesões e feridas que atuam por ação mista sendo eles chamados primeiramente vamos ver os perfuro cortantes existem os instrumentos perfuro cortantes existem ainda os instrumentos perfuro contundentes perfuros contundentes e por fim existem os instrumentos corto contundentes Ok? Esses são chamados instrumentos por ação mista ou de ação mista. Ok? Que a gente vai ter que analisar, na verdade, um mesclado. Vamos ver como é que isso aqui acontece. Nos instrumentos pérfuro-cortantes, o mecanismo básico, doutores, o mecanismo básico que nós temos de ação aqui é nada mais do que uma pressão sendo exercida tanto na forma de linha quanto na forma de um ponto. Olha que interessante. Neste caso, a lesão, que na verdade é ferida produzida aqui, ela é uma ferida pérfuro contusa. Perdão, perfuro incisa. Ela é uma ferida pérfuro incisa. Percebeu? Essa é a ideia. E nos instrumentos pérfuro contundentes? Aqui você vai ter uma pressão aplicada ao mesmo tempo sobre um ponto e também sobre uma área adjacente, culminando nas lesões, que na verdade são feridas, né, porque nós teremos penetração culminando nas feridas pérfuro contusas. Pérfuro contusas. E por fim, nós temos os instrumentos cortocontundentes que vão atuar por uma pressão, em uma pressão, juntamente com um deslizamento, né, um deslizamento pontual, né, forçado, digamos assim, dado onde, Pedro? Em uma área que tem uma massa, culminando numa ferida corto contusa. Tudo bem? Meus amigos, então essa é a ideia. Qual é a minha meta com você agora? Agora. Trabalhar exemplos, doutores. Temos que trabalhar exemplos. Olha só, como é que isso funciona? O Alan falou assim, grande professor, sou policial civil muito devido aos seus ensinamentos. Porra, bro, obrigado, cara. Legal sempre vocês voltarem a assistir as aulas e, e darem o um feedback depois que vocês entraram na polícia. Fico muito agradecido. Por isso que eu amo o que eu faço, né, cara? Ter esse tipo de feedback é muito bom. Valeu, Alan. Seja feliz aí se estiver dando para a PFPRF ou para perito. Bora com a gente aqui também. Moçada, então vamos lá. Vamos aos exemplos. Meu pai amado, o que a banca mais cobra dos senhores aqui são efetivamente os exemplos. Vamos lá. Instrumentos perfurantes. Vamos ver primeiro os perfurantes. Os instrumentos perfurantes, eles geram as feridas punctórias ou puntiformes. Pedro, me dá um exemplo, um alfinete. O alfinete tem gume? Não. O alfinete tem ponta? Tem. Então ele é um instrumento perfurante. Só que os instrumentos perfurantes, doutores, podem ser classificados de duas formas. De pequeno calibre e de médio calibre. Pedro não tem classificação de grande calibre para os instrumentos perfurantes? Não, porque imagina uma tora grossa com ponta. Essa tora, ela não perfura apenas, ela perfura e contunde. Então, ela é um instrumento perfuro-contundente. Uma lança, por exemplo. Deu para entender? Então, a classificação para os instrumentos perfurantes são só duas: é, é, é pequeno calibre e médio calibre. Grande exemplo de instrumento perfurante que cai, que cai muito em prova: furador de gelo. Furador de gelo tem gume? Não. Tem ponta? Tem. Então ele é um instrumento perfurante. Furador de gelo eu já vi cair N vezes em prova. N vezes mesmo. Tudo bem? Além do furador de gelo, vamos para os instrumentos agora cortantes. Instrumentos cortantes. Navalha, por exemplo. A navalha tem ponta? Normalmente não. Ela corta. Então uma navalha é um instrumento cortante. Uma gilete, por exemplo. Instrumento contundente. Cara, poderia dar um exemplo. Meu celular. Olha o celular. Se eu pegar o celular e jogar em alguém, ele tem ponta? Não. Ele tem gume? Não. Mas ele tem uma massa? Sim, ele tem uma massa. Então, neste caso, será considerado um instrumento contundente. Percebeu? Agora vamos para as combinações. As combinações são as que mais caem. Pérfuro cortante. Uma faca. Uma faca com ponta. A faca que tem ponta, ela perfura e ela corta. Então, uma faca é classificada como instrumento pérfuro cortante. Quando nós estudamos os instrumentos pérfuro contundentes, grande caída de prova: o projétil. O projétil de arma de fogo é um instrumento pérfuro contundente. Portanto, as feridas produzidas por arma de fogo são feridas pérfuro contusas. Deu para entender? Isso é importante que você saiba. Uma lança, uma flecha, quando eles atuam sobre a pele, eles são instrumentos pérforo contundentes. E por fim, instrumentos corto contundentes, uma guilhotina, um machado, os dentes, doutores, mordedura. Dente é classificado como instrumento corto contundente, porque o dente corta e aperta ao mesmo tempo. Então, os dentes são instrumentos corto-contundentes. Logo, as mordeduras são feridas ou lesões corto Deu para entender? Essas não caem, essas despencam em prova. Bacaninha? Tranquilo? Então, doutores, nesta aulinha nós vimos a introdução, soubemos fazer algumas diferenciações dentro das energias mecânicas e falamos dos respectivos instrumentos. Bacaninha? No nosso próximo encontro, eu volto com você falando a respeito especificamente das feridas produzidas por instrumentos perfurantes. Pode ser? Galera, vou deixar o convite para você conhecer meu Instagram, PedroCanesim. Conhece o nosso site do SmartPol, smartpol.com.br. Lá eu tenho curso exclusivo de medicina legal comigo. Com um e-book ilustrado. Cara, o nosso curso de medicina legal, Modéstia à Parte, ficou muito bom para delegado, para perito, para médico legista, todo mundo vai aproveitar muito bem o nosso curso, eu tenho certeza. Ok? Galera, tamo junto. É, é, deixa eu só tirar uma dúvida que pintou aqui, né? Michele Escandolara, tu explica muito bem. Obrigado, Michele. Tendo formação em psicologia, eu posso ser perito criminal? Michele, nós temos acho que um ou dois psicólogos forenses aqui na Polícia Científica do Paraná. Claro que pode, sem problema nenhum. Ok, moçada? Então é isso. Tamo junto, encontro os senhores em breve e espero que tenha contribuído um pouquinho para o seu conhecimento. Em breve a gente volta com mais medicina legal. Valeu!